Bom, Delcio Rodrigues, sou diretor do Instituto Clima Info, sou físico, trabalho com agenda climática desde 1989, desculpe a idade. Você me perguntou de um balanço geral até o momento. Bom, primeiro, as negociações de verdade começaram hoje, né? A gente teve 2 dias de muitos anúncios de chefes de Estado, mas as negociações reais estão começando hoje. Então está muito difícil ainda de saber o que, que vai ser disso. O que a gente espera de verdade são basicamente 2 coisas. A primeira é que os países mais relevantes, os países mais poluentes, né, os que poluem mais, melhor, os países mais poluidores, a gente espera que esses países assumam compromissos muito mais fortes do que eles têm assumido até hoje em relação à redução de gases de efeito estufa. A gente precisa fazer cair pela metade as emissões até 2030 e cair para zero em 2050 para que a gente tenha chance de ter um aquecimento global limitado a alguma coisa entre 1,5 e 2 graus. Então essa é a principal, nós precisamos de compromissos muito mais fortes do que estão acontecendo até agora. Né? A segunda coisa é que a gente precisa resolver a questão financeira dessa história toda. A gente tem países pobres que não têm recursos para se adaptarem, não têm recursos para conseguir tecnologia para um novo momento, né? Para uma economia de baixo carbono, e esses países precisam ser financiados, porque afinal de contas eles não emitiram os gases que nos trouxeram até aqui. Então, essa questão financeira, né, do financiamento climático, ele é o segundo ponto mais importante que a gente precisa resolver aqui de qualquer jeito. Certo. E o Brasil nesse processo, Décio? Bom, o Brasil é um país interessante assim, nesse processo. É um país que teve muita liderança, né? Começou lá na Rio 92, liderando o processo de conseguir assinar a convenção clima, e ao longo do tempo teve muita liderança. Com o governo Bolsonaro, isso mudou completamente, o país deixou de ser um país líder, passou a ser um país que atrasa as negociações. Né? A gente tem visto nesses 2 dias, né, uma coisa um pouco surpreendente, de certa forma, que é o Brasil assinando declarações, né, muito fortes em relação a florestas, em relação ao metano. Né? O que isso significa, afinal de contas? É um governo que tem tido uma agenda completamente contrária à agenda climática, é um governo negacionista, né? E vem aqui e assina esses acordos. Quer dizer, então, é difícil até de entender, a gente está tentando entender o que significa isso até agora, mas assim, está claro que, primeiro, o compromisso de florestas, né? Ele é um compromisso que foi assinado, é um compromisso de longo prazo, ainda tem muitas decisões a serem tomadas, né? O Brasil dificilmente vai ter os recursos que estão inicialmente designados para essa declaração de florestas, né? Esse governo não vai conseguir, porque com a política antiambiental ele não vai conseguir mostrar que ele tem estofo, capacidade de fazer essa redução. Então, eu acho que é uma assinatura pro forma, no caso do acordo de florestas. É uma assinatura para ganhar credibilidade. Parece que o país está loucamente atrás de credibilidade e isso deve ser uma pressão do agronegócio, né? O agronegócio exportador. O segundo acordo, ele é um acordo até mais difícil para o Brasil cumprir, né? Que a questão do metano para o Brasil, ela vem principalmente do rebanho bovino. Né? Então, e hoje a gente tem pouquíssimas técnicas que reduzam a emissão de cada boi. Então, assim, se eu quero cortar em metade as emissões de metano do Brasil, eu tenho que matar metade do estoque de bois que a gente tem. Então, assim, a gente não sabe como é que isso pode ser implementado, e a outra assinatura que me parece que foi feita sem efetivamente ter um compromisso. Eu assino, me declaro, fico bem na fita, né? Mas como é que isso vai ser, ninguém sabe. Certo. Fala um pouquinho sobre o acordo de floresta que saiu hoje, que é um dos temas do dia, né? O acordo de floresta saiu ontem, né? Na verdade, ele não é um acordo, até um nome bom a gente começar a usar, né? O nome certo. É uma declaração, né? O que é uma declaração? Um país propõe um texto e os outros países vão aderindo, né? Ele não é um acordo. Ele não está no âmbito das negociações do Acordo de Paris, tá? Então, assim, é um compromisso que os países estão assumindo, né, de preservar suas florestas, reduzir efetivamente o corte de florestas até 2030. Né? E para isso, alguns países e algumas empresas estão destinando fundos importantes para que isso aconteça. A maior destinação que a gente viu foi a destinação de mais de US$ 1 bilhão para o governo do Congo, né, para cuidar da bacia do Congo.
O desmatamento no Congo ele é bem diferente do desmatamento no Brasil, tá? Então, assim, é um país que tem condições de implementar um pouco melhor a situação, porque são desmatamentos pequenos, em geral, feitos por pequenas comunidades. Então, com recursos, você pode mudar isso. É muito diferente do Brasil, onde você está disputando terra para soja, para boi, para produção exportadora, né? Então, o Brasil hoje não tem condições de pleitear esses recursos, né? Por conta exatamente do aumento dos 10 mil quilômetros quadrados de desmatamento da Amazônia que a gente tem tido por ano, por exemplo. Então, é muito difícil para o Brasil hoje pleitear esse tipo de recurso. Uma outra parte desses recursos iriam diretamente para comunidades indígenas, né? E aí a gente tem um outro problema, né? Ontem mesmo o pessoal da PIB estava comentando aqui, né, que não houve participação de nenhum grupo indígena de todo mundo, não é só do Brasil, não é só de brasileiros, não houve participação da comunidade indígena nessa discussão. Então, uma grande preocupação, apesar de ser bem-vindo o recurso, né, a preocupação é como é que esse dinheiro vai ser usado. Para que ele vai ser usado? Ele vai ser usado dentro do que os indígenas acham importante ou dentro do que organizações internacionais acham importante? Então, sem a participação da comunidade indígena, esse lado do acordo de floresta também é bastante problemático. Então, assim, por enquanto, estamos esperando para ver como é que isso vai entrar em prática. Em relação aos governadores, com a ausência do governo federal aqui, você acha que papel que os governadores ele cumpre? Eles cumprem, né, no caso da coalizão? Então, olha, os governadores não têm espaço na discussão de negociação. A negociação é feita entre partes. Partes são países que assinaram o acordo, né? Então, quem está negociando aqui dentro, de verdade, é o Itamaraty, é o Ministério do Meio Ambiente, é o governo federal. Agora, o que é que os governadores... Eu acho bastante positivo o envolvimento dos governadores, né? Primeiro porque eles vêm aqui e aprendem muito. Eu acho assim, levar a sério essa coisa, sabe? Quer dizer, vir até aqui, entender que os países estão levando a sério, entender que outros governos de outros países também estão fazendo coisas. A gente teve um exemplo muito importante nos Estados Unidos durante o governo Trump. Vários governos democratas, né, levaram a agenda climática à frente durante o governo Trump. Então eu acho que só pelo aprendizado já vale a pena. Mas eu acho que tem uma outra coisa que é importante para eles, né, e para os estados, que são recursos. Quer dizer, o consórcio de governadores da Amazônia está negociando um belo pacotão de recursos para os estados fazerem preservação florestal. Seria uma espécie de Fundo Amazônia dos estados e não Fundo Amazônia do governo federal, que está parado, né? Ele foi interrompido pelo Salles e nunca mais se voltou a usar esse recurso. O Brasil hoje tem 3 bilhões de reais parados no banco, não pode usar porque rompeu o tipo de acordo que tinha sido feito com os doadores. Então, assim, eu acho isso muito bom, né? Espero que os governadores saibam como usar esse dinheiro, para falar bem a verdade, mas eu acho que tem esses dois aspectos, a participação, o aprendizado político, porque os nossos governadores, em geral, trabalham com uma pauta muito local, muito do seu próprio estado, enquanto que nós temos alguns estados brasileiros que estão dentro da economia global, quase todos os estados estão dentro da economia global. Então, esse aprendizado é importante, recursos são importantes, espero que eles aprendam bastante aqui. Perfeito.